a cosa fondamentalmente mais importanti, obtida pelo calcolo feito em potência, nasce do fato que a potência n elevado a zero, na qual n é qualquer número anão ser zero, tem a possibilidade de mostrar em atto e de precisar como uno todo quanto qualquer n no momento presente può existir somente in potenza, tendo a dimensione 0 do espoente. São dois maneiras, seja o 0 de quanto agora está somente em potenza, seja o 1 de quanto está sopra lo atto momentaneo do seu calcolo real. Ambas podem ser as duas unidades daquela sucessão, como exemplo 01100001000, aquela da linguagem dos computadores, che seja o fundamento absoluto do quanto está antes di cada intelligenza di un osservatore soggettivo come nos viventis. Un DVD è a prova evidenti che una pura sequenza di numeri 0 e 1, fissata mediante precise regole e poi visualizzata mediante formas attribuidas aos números, possa mostrar un mondo dinamico che seja giusto come o nosso. Se io non so de realidades objetivas, mas também de pensamentos, palavras, ideias e outras realidades de moral e di una dimensione che noi cremos trascendere a natureza. O DVD è a prova evidente che a apparenza do movimento e da variazione do passare a ser può também ser só una apparenza cinematica, tutta incluída num codificado ser todo o possível e o impossibile, come un puro e assoluto sistema potenziale. Evidentemente, noi, mediante una sequenza perfettamente ordinata e regolare, do tipo da perfetta alternanza 01010101, podemos interpretar ben cada sequenza apparente disordinata, ma che altrettanto è ben ordinata per codigos. O unico sistema logico, tido per la nostra mente, para comprender, sta no confronto entre quanto è uguale e o quanto è distinto. Também no lugar da lei moral, para poder julgar o che è o che non è, podemos fazê-lo somente pelo confronto mediante una nostra lei moral che già esiste. Eis, somente mediante un confronto entre o mesmo quantitativo des, che sia comprendito come un todo, o sia una quantità di total assoluta, somente assim, pelo confronto entre o tudo e todas as suas differentes relativas partes che si possa pensare, podemos idealizzare todas as razões possíveis
entre o diez, ou seja, um a nove, dois a oito, três a sete, quatro a seis, cinco a cinco, sei a quatro, sete a três, oito a dois e nove a um, assim, enganchando o concetto massa a 1 a 9, a quelli tempo a 2 a 8, a quelli 2 spasso a 3 a 7, a quelli do a energia real a 4 a 6, a quelli calore elettromagnetico a 5 a 5, a quella molecola a 6 a 4, a quella intensità di da luz a 7 a 3, para integrar depois estas 7 unidades do sistema internazionale, idealizzando a realità complexa, engaggiando na dimensões 8 a 2 e a si ao quadrado de Einstein, engaggiata a un qualcosa che è 9 a 1. Agora consideriamo a sequenza obiettiva dos dados binários a qual esiste antes de nós e che depois nós usamos para idealizzare a imagine viva e em movimento di todo o nosso mundo real. Pois bem, essa existe antes de nós. Então, foi feita por algum? Por Deus? Talvez por Deus? A minha resposta é simples. Se o fazer não é verdadeiro, também se existe, também se é verdadeiro ou ser absoluto, este é antes do tempo da pura e só movimentada, momentânea aparência de tudo quanto existe em relativo. Portanto, nós estamos fazendo uma verdadeira obra de real reordenar acerca de todas as teorias de matemática, geometria, física, metafísica e, enfim, também de religião. Nesta obra de reordenar, eu, Romano Antonio Anna Paolo Torquato Amodeo, o tutor desta ordem do Espírito Santo, cheguei assim a resultados espantosos, surpreendentes, inacreditáveis e incríveis, dignos da veras, se fosse possível, de toda uma série de Nobel em física. De fato, eu cheguei a fazer conclusões impossíveis a um só físico, até porque sou um arquiteto. Este será o máximo sinal que não pode ser fruto meu, a não ser se eu fosse completamente guiado do Espírito Santo da verdade che trascende cada possibilità umana.